Pessoal, só apresentar o resultado parcial do filtro aqui para vocês. Então, o gráfico azul é potência de roda e motor. Roda já com a turbina híbrida, então ele tem um ganho aqui em cima, né? É um carro que apresentou mais ou menos 200 cavalos de roda com a turbina híbrida. E com roda 20, né? Então a gente tá falando aí de uma perdinha. Original, esse carro puxa em torno de 180 alguma coisa de roda com as rodas 20. E a gente chegou aqui em 250, por enquanto, de roda, com o nosso mapa estágio 3, requisitando aí pouca pressão, 1.3. Esse carro está corrigindo um pouco de ponto, então a gente vai pegar ele segunda-feira para dar uma revisada em vela, dar uma olhada, ver se está tudo ok com bobina, para puxar um pouquinho mais de potência. Vamos liberar o carro para o dono. Vai dar um rolê fim de semana aí. E na segunda a gente pega ele de novo. Galera, então, busca.